Aqui não, isso aqui. É, Yumi, Katsura, Love, Santuário. Santuário do amor, né? Ele tá falando o quê? Aqui eu declaro que essa terra, como o santuário dos amantes, que tipo, partem uma jornada e que façam encontros de casamentos abençoados e de criar uma casa. Eu mando as minhas bênçãos para os seus encontros e eu desejo um futuro maravilhoso. Que assim seja. Amém. Essa provavelmente deve ser a estátua da deusa do amor. Vimos aqui ano passado, nós subimos lá. Aí tem uma turma lá embaixo, batendo foto lá do pôr do sol. Tá anoitecendo aqui no Japão, sabadão. Peço a todos que deixem seu like, compartilha, tá? E dê sugestões de lugares para assim que possível estarei indo. E a vida aqui no Japão é um pouco corrida. Farol de Omaizaki. Aí lá ao fundo, vou virar a câmera aqui, ó, é o marzão. O marzão do Japão aí. Já tá escurecendo. Aproximadamente já vai dar 7 horas da noite.